artesanato na rede, chegando com mais passo a passo para vocês. Vocês pediram? Gotchó tá de volta, mas agora nós vamos falar sobre moda. Esse rapaz faz cada coisa maravilhosa. Eu estou encantada com o trabalho dele. E dessa vez ele chegou aqui com cropped. Que chique, né? Numa cor que eu amo. E disse que é muito fácil de fazer. É isso mesmo, Gotchó? É bem fácil e rápido de fazer. Então bora lá aprender e mostrar pra esse povo que dá pra fazer crochê. Dá pra ganhar um dinheirinho, não Sim. dá não? Ainda que a gente tá chegando no verão, né? É isso aí. O calorzinho dá pra... Verdade. Então, por onde começamos? Ó, a gente tem que separar duas agulhas. Duas? Sim, uma 1,75, ó. E essa aqui, ela é um pouco mais fina na ponta, 1,25, pra gente colocar depois a miçanga, pra gente fazer essa Os parte detalhes. De... Isso. Mas a gente, a princípio, vai começar com a agulha de 1,75 e um fio de 100% algodão. 100% algodão. A gente vai iniciar o nosso trabalho. Qual o número desse fio? Ou não tem? Não, esse não tem. Não tem número. Não, ele é 100% algodão só. Tá. Aqui a gente vai fazer um total de 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vamos fechar aqui com um ponto baixíssimo. Vamos subir 3 correntinhas. Aqui. E aqui dentro deste círculo a gente vai colocar mais 23 pontos altos. Tá. 1, 2, 3 aqui. Com as 3 correntes, 4. Então, eu vou trazer pra vocês aqui um passo adiantado pra mostrar, ó, que o nosso círculo vai ficar assim. Com quantos pontos? 24 no total. 24. Então são 3 correntes mais 23 pontos aqui dentro do anel com 8 correntes. Vai ficar certinho assim. Sim, tem que ficar assim com essa quantia mesmo, porque pode ser que não dê certo depois. Ah, não forme o desenho. Tá bom. Aí a gente finalizou aqui com ponto baixíssimo. Vamos subir 3 correntinhas. E no próximo ponto a gente faz um ponto alto. Uma correntinha de separação. E vamos fazer um ponto alto novamente. Na verdade, são 2 pontos altos separados por uma corrente, ó. A gente vai caminhando assim, sempre nos próximos pontos, separando por uma corrente. Bacana, rapidinho. Sim. E por toda a volta do nosso trabalho. Aí, ó, ele vai ficar assim. Mas, gente, olha, não se assustem, tá? Ó, parece que vai ficar uma coisa muito estranha, bizarra. Mas não vai. Gostei. Porque, ó, aí você fala assim, nossa, mas meu trabalho não tá dando certo. Tá dando certo, sim. É que agora a gente vai colocar mais pontos aqui, então ele vai dar uma estabilizada. Uhum. Vamos subir aqui, ó. A gente caminhou com um ponto baixíssimo aqui até o espaço de uma corrente. Vamos subir agora 3 correntinhas. Aqui vamos colocar mais 3 pontos altos. Junto com essas 3 correntes, soma um total de 4 pontos altos. Ó, uma corrente novamente, vamos até uma corrente de espaço e vamos colocar aqui mais 4 pontos. Dessa maneira a gente tem que trabalhar por volta de todo o trabalho, fazendo 4 pontos altos e uma correntinha de separação. Aí a gente finaliza aqui com ponto baixíssimo. Finalizado, ó. Ah, já vai ganhando uma Sim. estrutura, né? Já é, vai... ele já vai ficando mais baixinho, ó. Tá. Percebe que ele não vai ficando mais assim. Aí ele vai, ó, já vai ficando abaixando. Certinho. Bela dica. Sim, não é se assuste com o seu trabalho que tá certinho. Porque tem gente que fala assim, nossa, mas eu acho que não tá dando certo. É isso mesmo. Mas tá dando certo sim. Agora a gente vai fazer a próxima carreira. Então a gente caminhou com ponto baixo aqui, ó. Com ponto baixíssimo, na verdade. Uhum. Faz uma corrente. Um ponto baixo. Vamos fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos prender aqui com um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6
no próximo espaço com o ponto baixo. Então serão 6 correntes prendendo com ponto baixo. Em todos os intervalos, sim. Aí, nesses. Tá. Sim, é bem ressaltado porque são os espaços que a gente tem que prender com o ponto baixo, né? Tá facinho. Sim, aí depois que você fez isso, essa carreira de correntinhas, ó, você vai repetir ela. Então é super fácil, não tem segredo. Você caminha com pontos baixíssimos, ó, até a terceira correntinha e faz mais 6 correntinhas. Ok. E prende assim, novamente, por volta de todo o trabalho. Uhum. Então você vai ficar com 2 carreirinhas assim, ó, de 6 correntinhas, tá certo? Que já vai formando aí o desenho. Sim, a gente tá quase finalizando a parte do motivo central do nosso cropped. Que é, eu acho que é uma mandala, né? Eu digo que é uma mandala porque parece bastante. É verdade. Aí, ó, aqui você finalizou a sua segunda carreira com 6 correntes. Agora você vai fazer aqui um ponto baixíssimo. Dentro do intervalo aqui das 6 correntes, faça um ponto baixo. Sem fazer nenhum outro ponto, dê uma laçada, ó, pra já fazer o ponto alto. Faça 1, 2, 3, 4. Serão no total 5 pontos altos. Ó, uma corrente de separação. E novamente, 5 pontos altos. 4 e 5 pontos altos. E você vai prender sempre com ponto baixo na próxima alça. Eu acabei de fazer aqui, vou prender com ponto baixo aqui, ó. E vou iniciar novamente fazendo 5 pontos altos, separados por uma correntinha. E fazendo um ponto baixo, quando acabar novamente aqui, ó, os seus 5 pontos altos. Pessoal, vai ter que ser uma quantia de 12. Então aqui, ó, a gente já tem 2. Vocês têm que contar aí no trabalho de vocês, tem que ter 12 pontas dessa, entendeu? Porque senão não vai dar certo o nosso trabalho na separação depois. Então, ó, nosso trabalho ele vai ficar assim. Olha, aqui eu tenho já quase finalizado. Que lindo! A nossa desenho, mandala, né? Aqui, né? O nosso desenho. E tem 12 pontas. Isso seria a base, né? Sim. Agora a gente vai fazer o seguinte. Depois que você finalizar essa parte, caminhe com um ponto baixíssimo até o meio aqui. Faça um ponto baixo. Uhum. E 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prenda com um ponto baixo no meio, naquela correntinha de separação que você fez. Novamente, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntes. Prende lá, né? E prende com ponto baixo. Você vai fazer dessa forma circular por todo o trabalho. Uhum. Então, ó, vai ficar assim. Eu tenho aqui essa parte adiantada pra mostrar pra vocês onde exatamente tem que fazer o outro lado igual. Porque como é uma sequência, então eu não preciso fazer aqui e depois mostrar pra vocês como faz de novo, porque senão deve ficar muito, muita informação, né? Ó, a gente vai fazer o seguinte. Aqui a gente vai separar a parte de cima. Então são 2 pontas, ó. Você olha aí, você tem que ficar com 3 alcinhas. Aí você conta aqui, ó. 1, 2 e 3. Aí você vem aqui, porque você precisa deste espaço. Vem um pouquinho mais pra cá. Pra fazer essa parte aqui. Aí você vai pegar o seu fio. Aí, ó, pessoal, é normal você fazer essa parte aqui, arrematar pra você fazer o outro lado, porque você precisa arrematar. Entendi. Você faz essas carreiras depois. E você... essa peça você consegue aumentar? Porque ali eu tô vendo um tamanho tipo, sim, um P, né? Sim, muitas pessoas me perguntam, veste P e M. Veste P e M. Pra você aumentar essa peça, eu diria que você precisa, vamos supor aqui, na carreira de aumentos, em vez de fazer 7 carreiras, que é o que eu vou ensinar pra vocês, você tem que fazer uma quantia maior. Ah, então. Aí nessa parte que você vai conseguir fazer aí,
Então, com essa base, a pessoa consegue... Sim, fazer aumentar um tamanho maior. Porque eu acredito que menor que isso, não sei se dá muito certo, né? Por exemplo, porque é um P e M. Então, não é um tamanho muito... Fora assim que eu digo, as pessoas usam, né? É verdade. Ó, retomando aqui o nosso trabalho, aí você separa aqui, ó. Uma, duas... Então, pessoal, aqui, ó, você conta uma, duas na terceira e faz aqui um ponto baixo. Fazendo aqui um ponto baixo. Ó, sobe três correntinhas. E aqui dentro deste ponto baixo, você vai colocar mais dois pontos altos. Ó. Dentro do ponto baixo mesmo aqui, ó. Você ficou com três pontos altos. Agora, naquelas nove correntinhas, você vai caminhar com um ponto baixíssimo. Na verdade, não vai caminhar com ponto baixíssimo ainda. Você vai escolher aqui, ó. Uma, duas, três. E vai prender com ponto baixíssimo. Agora que você vai caminhar com ponto baixíssimo para fazer a próxima, ó. Um. Dois. E três pontos baixíssimos. Ok. Aí você vai fazer o seguinte, vai repetir um ponto alto sobre cada ponto da base que você fez. Então, ó, eu fiz dois. Agora, no terceiro, eu vou fazer um aumento. O que seria esse aumento? Dois pontos altos no mesmo lugar. E agora, para retornar à nossa carreira, eu vou fazer três correntinhas. E como aqui a gente já tinha feito um aumento, eu vou retornar esse aumento. Ok. Ó. E vou repetir os pontos aqui de base, certo? Ó, aqui a gente tem uma quantia de três carreiras. Aí você vai fazer o quê? Sete carreiras prendendo com ponto baixíssimo e voltando para o seu trabalho. E aí ele vai ficar assim, ó, dessa forma. Formando esse bico. Sim, quando você fizer essas sete carreiras, você também arremata, porque aí você vai continuar o seu trabalho. Ó, pessoal, aqui, ó, eu fiz esse lado aqui, sete carreiras, né? Então, depois que você fez as sete carreiras, você vai fazer a oitava carreira. Você vai repetir aqui, ó, o aumento na lateral. E sobre aquelas nove correntinhas, você vai fazer um ponto alto sobre cada correntinha. Eu trouxe já adiantado porque não tem segredo. Aí você faz um ponto alto sobre cada ponto e repete o aumento. Agora, é a parte que você tem que se atentar pra, por causa do tamanho. O tamanho certinho. Aqui é a oitava carreira. Você precisa nessa parte, para um tamanho M, 17 no total. Então você vai fazer até obter 17 carreiras com o aumento. Depois que você fez 17 carreiras, você só vai repetir por mais 8 carreiras sem aumento. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês como que vai ficar. Então, ó, eu trabalhei até a gente aqui ter 17 carreiras no total com aumento. Ah, mas eu quero fazer um tamanho G. Então você vai continuar fazendo aumento até você medir no seu seio e ver o tamanho que vai dar. Aí depois eu fiz mais 8 carreiras sem aumento, ó. Que é aquela parte que já dá um formato pra você encaixar certinho no seio. Tá bom? Espero que vocês não fiquem com dúvidas, ó. Dá se pra... ficar, a gente chama ele de novo aqui só pra tirar as dúvidas. Sim. Agora eu vou ensinar vocês a fazerem a parte de amarração aqui na lateral, pessoal, ó. Como eu tenho uma pronta aqui, eu vou ensinar pra vocês. Aí, ó, com o seu fio... Você faz aqui a laçada inicial, faz um nozinho, né? Uhum. Vem aqui bem embaixo da última carreira, ó. E prende com ponto baixo. Sobe três correntes. E aqui dentro faça mais dois pontos altos. Duas correntinhas. E aí você pula um grupinho de pontos altos aqui e vai no próximo. Ó, a gente vai fazer assim. Bacana. Então, ó, vão ser um total de aqui, quatro grupinhos de três pontos altos.
parte é a parte assim que você vai, nossa, o trabalho tá acabando e tá ficando bonito. Aí você finalizou aqui, ó, o grupinho. E você vai fazer três correntinhas agora, porque a gente vai fazer aqui a diminuição. Ó. Aqui você vem nesse espaço e faça três pontos altos. Duas correntes de separação. Okay. E já vai fazendo. Mais três. Isso. É, ele já tá aqui, ó. A gente já percebe que tem uma diminuição aqui. Porque a gente tava com 4, agora a gente tá com 3 aqui. Então a próxima já vai ser o quê? 2 grupinhos de pontos. Mas a gente sempre termina fazendo um ponto alto, ó. Pra dar o acabamento, pra ficar direito, né? Sim, aí a gente inicia 3 correntes, ó. Uhum. Prende aqui, faz um ponto alto. Então, ó, a gente vai fazer essa diminuição até a gente aqui ficar com um único grupinho. A gente vai fazer aqui, vai ficar com um grupinho. Vamos imaginar que eu já tenha finalizado tudo. Aí, ó, depois você só vai repetir, ó. Aqui eu finalizei o último grupinho, ó. Fiz as três correntes, o ponto alto. E aí eu fiz um cordão com só 3 pontos altos. Aí você pode fazer um cordão maior do que esse, menor. Aí você ajusta aí o tamanho que você acha que vai ficar bom, né? É, se quiser dar um laço, né? Sim. Aí pra parte do pescoço é muito fácil. Você vai fazer aqui em cima, naquelas 9 correntes que ficaram, uhum, pontos baixos, somente pontos baixos. Aí você vai escolher aqui o meio, ó, do trabalho e vai fazer o cordão de amarrar no pescoço. Como eu já tenho uma aqui, é mais fácil pra vocês visualizarem, né? Aí você escolhe aqui o meio, ó. Pode ser qualquer ponto. Faz um ponto baixo. 3 correntinhas. Aí você volta aqui. Faz um ponto alto. 3 correntinhas. Volta aqui dentro. Faz outro ponto alto. 3 correntes. E outro ponto alto. Esse vai ser o cordão, ó. Então ele vai ficar assim, dessa forma. E aí você vai ter já a parte quase finalizada do seu cropped. Então, o que falta agora ensinar pra vocês? A fazer esse cordão aqui, ó. Com a miçanga e depois o búzio. São 8 cordões, tá, pessoal? Então agora eu vou ensinar pra vocês a fazerem o tassel. Então, ó, eu separei, ó, um pedaço de capa de livro, que vocês podem escolher aí. Uma cartolina mais durinha, um papel cartão, né? Sim. Aí você só dobrar o meio, pra você poder fazer. Aí você vai fazer o seguinte. Pega o seu fio, né, depois que você finalizou todo o seu cropped. Segura assim, ó. Você vai segurar dessa forma. Aqui você já tem uma volta. Você vai enrolar aqui por 15 vezes. Adoro quando tem essas dicas simples. É super rápido. Às vezes, se você também encontrar aí na sua casa alguma coisa que você consiga de maneira fácil de enrolar o fio assim, uhum, pode ser que, né, ajude. Depois que você enrolou assim, você vai cortar aqui, ó, na parte de baixo. Pronto, ó. Ele vai ficar meio soltinho. Mas aí é só você segurar. Você vai pegar o seu fio. Ó, dessa maneira. Você segura aqui, ó. Com o polegar. Pra não sair o fio aqui. Enrola um pouco. Aí você vai fazer o quê? Dá um nozinho aqui. Ok. Você tem que depois deixar esse fio deste tamanho aqui, ó. Porque depois que você cortar, é imperceptível, né? Ah, é. Nem vai aparecer aqui o fio que você usou pra dar o nó. Então a gente tem aqui um pronto. Olha, fácil. É muito fácil, né? Gostei. Aí agora eu vou ensinar pra vocês como que você vai prender a sua
conchinha ou búzio, para você já fazer a adaptação no cropped. Como a gente tem que colocar também, pessoal, duas miçangas, eu já prefiro passar elas. Ó, a gente precisa de miçangas também. São um total de 16. Ah, são... por isso, agora que a gente vai usar outra agulha, né? Que Sim. é número... Ó, 1,25, tá? Ok. Ou pode ser uma outra também que tem a ponta mais fina. Aí, ó, a gente pega o fio do novelo, ó, faz um fio duplo. Aí você pega a sua miçanga, introduz a agulha assim. Dentro, ó, tá vendo que a agulha encaixa certinho? Então você vai puxar o seu fio, ó, você passou com facilidade a miçanga pra dentro. E isso, novamente, você coloca aqui, puxa seu fio pra dentro, e aqui você já tem, ó, e ela não vai escapar. Agora você retorna pra outra agulha, faz aqui dentro do seu tassel, ó, ele ficou com aquele espacinho, né? Então você prende aqui, ó, com um ponto baixo. Tem que dar uma olhadinha, pessoal, pra pegar todos os fios. Você passou dentro certinho, Isso. né? Aí, ó, você vai fazer aqui um ponto baixo. Aí você já vai separar aqui as suas miçangas, vai deixar ela um pouco mais perto. Uhum. Pra prender a concha, você sempre vai... perceber, pessoal, a hora que tem que usar a agulha mais fina, porque, ó, ela tem esses espaços menores. Então você coloca assim. Ok. Você introduz a agulha dentro da concha. E puxa o fio, ó. Pra você prender. Você pode deixar assim, somente assim a concha, ó. Uhum. Ou você pode prender também aqui, fazendo três correntinhas, eu vou mostrar. Porque às vezes a pessoa não quer prender a concha dos dois nas duas pontas e quer deixar ela soltinha. Soltinha, né? Mas como ela tem essa parte aqui de trás, você vai fazer o seguinte, fez as três correntes, você puxa aqui, ó. Ela é bem delicada essa concha. É búzio, né? O pessoal conhece aí como búzio. E aí você puxa, ó. Mesmo que dê uma esticadinha, você vai deixar ela em pezinho. Olha! Bacana assim também. Mas você eu não... gosto do soltinho, mas assim também é legal. Se você não quiser fazer ela... Mostra mais assim. Ó. Não quiser deixar ela desse jeito, você pode... deixar soltinha. Sim. E aí já é gosto mesmo na, na parte... estética, né? É. Tipo... que você vai finalizar ali. Sim, aí você agora, ó... vamos supor que eu só prendi aqui. De um lado só. Aí agora você puxa sua miçanga. Ok. Como se você fosse fazer um ponto baixíssimo, ó. Você segura a bolinha aqui. E faz no intervalo. Sim, ó. E puxa o fio pra dentro, ó. Ela vai ficar presinha. Não, aí você faz uma corrente de espaço. E não tem problema se ela não ficar pra frente. Porque o objetivo do nosso trabalho é isso mesmo, pessoal. Parece uma coisa bem, sabe, praia. Ai, uma coisa bem mais despojada. Então, depois que você prendeu, faça... 30 correntes. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30 correntes. Este é um tamanho que eu achei que ficou bom. Aí o que você vai fazer? Eu separei aqui os espaços, então se são 8 cordões, você tem que encontrar no seu cropped de 8 espaços. Ó, eu ainda nem arrematei só pra mostrar pra vocês mesmo. Aí você vai prender com um ponto baixo. Você pega aqui o seu cordão com as 30 correntes, escolhe aqui um ponto, ó, eu escolhi esse daqui, faz um ponto baixo e segura, faz uma correntinha e corta. Então aí você tem o seu cordão pronto, ó, fica dessa forma, tá? Perfeito! E aí depois você pode, ó, igual aqui, eu não quis colocar o búzio, coloquei só duas. Aí você pode colocar o búzio e a miçanga ou não. Colocar outras pedrinhas também, Sim. né, semente. Que... Sim, fica uma coisa bem legal, linda, né?
E tá super em alta agora, né? Super. Sempre na moda. Eu amei essa aula. Então é isso, pessoal. Maravilhoso. Eu espero que vocês aí de casa tenham gostado, porque eu tô apaixonada por esse moço que ensina maravilhosamente bem. E lógico que ele vai para aquele nosso potinho, porque eu quero ele aqui de novo, né, mostrando muito mais esse talento. Eu espero que vocês tenham gostado e eu volto com muito mais passo a passo.